Estamos saindo de João Pessoa, agora caminho a Pipa, no Rio Grande do Norte. A estrada é boa, asfaltada. Mão dupla. E agora vamos seguir viagem. Chegamos na Praia do Centro. Estamos a caminho da Baía dos Golfinhos, cerca de 20 minutos daqui. Agora estamos pegando a balsa em sentido a Barra do Cunhaum. Estamos aqui atravessando uma balsa de carro único, com um pouco de medo. Indo para a Barra do Cunhaum, partindo aqui de Cibaúma. Pagar um valorzinho aqui para o jangadeiro levar a gente atravessar do outro lado do rio. É uma vontade de virar o carro aqui, parece que a gente está indo para o lugar errado. Mas graças a Deus já estamos chegando aqui do outro lado, tudo certinho. Thank you.
chegamos aqui na Praia do Madeiro. Só que para você acessar a praia, tem uma escadaria e aí você chega nessa praia. Muitos dizem que há possibilidade de ver bastante golfinhos. Depende do dia, do horário, até umas 4h30 há possibilidades. E vamos conhecer esse paraíso. Várias escolinhas de surf aqui para aluguel de prancha. Estamos chegando aqui no Chapadão. O Chapadão é um monte de terra que você tem à vista Praia da Pipa, região da Pipa. O lugar parece ser bem bonito. Aqui onde nasce o sol. O sol aqui na região do norte, em Pipa, nasce bem cedinho, por volta de umas 15 para 5 da manhã. Então, umas 4h45, o sol já dá as caras. Então, quem quiser curtir, ver o nascer do sol, tem que acordar bem cedinho, madrugar. A vista da Praia do Amor a partir do Chapadão. Não é uma praia muito grande. Ela forma coração ali no começo, por isso que tem esse nome. Que é uma estradinha caminho da Praia do Amor. Agora a gente já vê o pessoal que gosta de surf para ir surfar. Chegamos aqui na Praia do Amor, muito bonita a vista. Para quem gosta de foto, tem alguns mirantes legais para fazer foto.